Aqui ele é pirata mesmo, não é? Aqui ele é pirata mesmo, não é NPC. É, não é jogador, é NPC. Bem maluco então também. Aqui ele é jogador. Pra onde? Tá vendo se essa ilha na nossa frente aqui? Perto do. Então, atrás dessa ilha. Atrás dessa ilha tem um barco parado. É assim que você atira, Gustavo. Caralho. Porra, bicho. Porra. Quer enfrentar eles? Você manuseia. Te vão? Vou virar pra cá. Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Deixa eu parar no meio da gente. Você chegou ao destino. Vai não. Quero te colocar em contato com a Aisha. Ela acabou de abrir uma empresa nova com o serviço de táxi mais rápido do Reino Unido. Mas ela não está procurando só um piloto. Ela quer um sócio nos negócios. E aí, tem interesse? Incrível! Você não vai se arrepender disso. E vai ajudar a Aisha de verdade. Que bom te ver. Você está preparado? A Aisha vai cuidar dos clientes. Você cuida da pilotagem. Você vai amar a pilotagem. E quem é você? Ah, o piloto, aquele que o Joe indicou, tá. Então, o plano de negócio era de um serviço especial de táxis no Reino Unido. Sabe, chegar rápido onde quiser. Mas com o Horizon aqui, a definição de rápido tá mudando. Então, você tá contratado. Sua primeira viagem é... Aliás, meu nome é Aisha. Você chegou? Puxa, isso foi rápido. Excelente. Qual é o seu nome mesmo? Ah, deixa pra lá. Eu vou chamar o passageiro pra você. Olha a impressão que o nosso barco deve estar com água e um... A primeira impressão é fundamental. Isso tem que ser rápido, limpo e amigável. Ai, não. Será que eu limpei o carro? Sabia que esse barco tava virando muito devagar. Você vai levar esse para o festival. Atenção para que tudo corra bem. Oi, tudo bem? Uau, estou tão feliz de estar indo para o Horizon Reino Unido. Eu fui no Horizon Austrália e foi fantástico. Já esteve no festival? Não vai te falar muito, né? Tudo bem. Nossa, segura a peteca aí. Nunca estive no Reino Unido antes. Cheguei ontem à noite, mas eu diria que a principal diferença entre aqui e a Austrália é que somos melhores em tudo. Vou taxar o celeiro mais fácil. 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Yeah.
tem. Em 400 metros, curva à direita. Uau! Esse é o festival? É imenso! Retiro o que eu disse. Pra variar, acho que vocês britânicos venceram a gente em alguma coisa. Curva à direita. Curva à esquerda. Chegou já? Nossa! Quanto tempo levou? Você não fala muito, mas pilota placas. Valeu, amigão. Te vejo por aí. Vai pro outro, vai pro outro, vai pro outro. Ai, tá. Cara. Passa. Então, a sua primeira viagem correu bem? Ah, é? Ah, puxa. Isso é excelente, não é? Sem tempo de parar. Temos outro cliente. Trabalho local. Deve ter um carro esperando você. Vai, vai, vai. Eu marquei o local de partida pra você. Não importa como vai chegar lá. Só chegue lá. Exatamente. Tem bala especial? Tem bala especial? Pega a bala especial ali, dá um tiro nele. Peguei, peguei. Acertou? Acertei. Ufa! Eles vão andar reto agora um bom tempo. Estacione, espere, respire. Reto só? É, ah, não. É uma bala que não, utiliza o ultimão deles. O passageiro é um motorista de táxi londrino. Seja rápido, profissional e seja lá o que for, não discorde dele. Eu coloquei a rota no seu computador. Tá funcionando, que é uma beleza. Ah, eu consigo fui marcar pra você fora. Sem a gente precisar se preocupar com nomes de ruas e essas coisas. Ah, não consegui pegar você. Sabe, na minha época, ser taxista era uma vocação, não passatempo. Agora tudo é smartphone, touchscreen, essas coisas. Você tem seu GPS aí. Vamos ver se consegue roubar alguma coisa para o House. Em 100 metros, curva à esquerda. Não está indo muito rápido. Quer dizer, eu corto o trânsito de Londres como uma faca quente na manteiga, mas tenho anos de experiência, não é? Já não tem nada do bordo deles. Não, errou. Você deveria ter virado ali atrás. O que eu te disse? Essas porcarias de parafernália jamais vão substituir o bom e velho senso de direção. Ah, tem nada no barco. Sim. Carpinho ainda está no barco certo. Vou te contar o que eu gosto do seu local de trabalho. Bom motor, espaçoso, confortável, cinto de 5 pontos, elegante. Em 400 metros, curva à esquerda. Assim, assim. Curva à esquerda. Tá, fundei o navio deles. Fundou o navio deles? Fundei. Bom. Essa é a Hyde House? Já chegamos? Poxa! Vamos falar então. Bem, acho que você fez direito, não foi? Se estiver passando por Londres, não vá roubar os meus clientes, hein? Hein? Cadê os spoilers deles?
que brilhe. Tem que subir lá. Pra direita, direita, direita. Só puxar, pode puxar, acho que é a coisa. Tanco? É. Para onde? Pra cá, sim, mas vamos ver. Cuidado. Eu não acredito nisso. O último passageiro fez uma avaliação ruim. Rápido demais, imprudente, não conversa, zero estrela. Que ousadia. Ah, bom, isso não parece ter afetado a demanda. Eu tenho pensado em aumentar a eficiência, então fui à concessionária do Horizon e falei com um rapaz chamado Jamie. Ele parece ser legal, por isso eu deixei que fizesse algumas mudanças no carro. Eu não sei o que ele fez. Depois me conte se sentiu alguma diferença. Curva à esquerda. Tá dando barco? Tô dando barco. Em 200 metros, puxa a vela. À esquerda. Já. Curva à esquerda. Espera aí, eu vou mandar uma mensagem pro passageiro. Tem um do salteador. Ah, espera. Ah, tá bem. O passageiro, tem que é um piloto que dirige capitão como esqueleto. Você sabe o que Opa, fazer, né? Opa, capitão esqueleto deve ser bom. Caixa de... quê? Chá raro. Oiê, tô indo pra uma casa lá em Derwentwater. O primeiro dia e noite no festival foi incrível. Agora é hora da festa continuar lá. Você é o piloto com má avaliação, né? Eu tava esperando que fosse. Muito rápido, muito irado, sem conversa. Pra um londrino é a melhor viagem de táxi de todos os tempos. Vamos lá. Um pouquinho pra tua esquerda, só. Um pouquinho. Isso foi fantástico. Vim ao Horizon por causa da música, mas jamais imaginei que participaria também de uma corrida. Quando for seguro, dê minha volta e retorne. Jess, aqui. Sou eu. Esquerda, lembra daquela avaliação hilária que a gente leu do táxi da Aisha? Eu peguei aquele piloto. É. Você tá na festa? Nossa, você vai ver uns spoilers. Vou estar aí barril. Em, sei lá, 10 segundos nessa velocidade. Aí, ó. Só reto. Bem na frente, cara. Eita, piscandinho o mar também. Se eu não ver, eu sou cego. Não, a vela tá muito alta. Solto. Como é que dá pra fazer isso, né? Ok. Pegar o gancho. Tem que voltar. Morreu, esqueceu de puxar. Oiê, tô indo pra uma casa lá em Derwentwater. O primeiro dia e noite no festival foi incrível. Agora é hora da festa continuar lá. Ah, você é o piloto com má avaliação, né? Eu tava esperando que fosse.
Muito rápido, muito irado, sem conversa. Para um londrino é a melhor viagem de táxi de todos os tempos. Vamos lá. Eram três, né? Eu peguei... Isso foi fantástico. Vim ao Horizon por causa da música, mas jamais imaginei que participaria também de uma corrida. Fechou. Teremos o barco. Tá mais preto aqui, ó. Tem. Como é que eu peguei ele mesmo? Ai, bem, que fácil. Que isso? E só no baú ali atrás. Ai! Atraia mais uma. Ui, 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 tá aqui? Acho que mais uns dois tiros e morre. Ele vai pegar a carta. Aí, ó. Você morreu? Morri? Comeu? Já matei ele, a carne tá atrás do navio, já pega. Tem duas balas especiais. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Valeu! Divirta-se no festival! Hã? Olha, tem que vir aqui. Vou dar uma avaliação de 5 estrelas. Se tivesse quanto mais, madeira, eu daria. Não, eu peguei já. Ó, cara, tem 25 madeira em cada barril. Eu peguei 5 já de um barril. Mais duas missãozinhas. Nossa, essa missãozinha deve ser boa. Pode ter caído do navio. Não, mas os spoilers acho que é do mapa, né, do navio. Não, é do navio. Tinha duas missões. Assim que o barco afundou, eu peguei duas missões desses barril aqui. Tantas viagens, tantos passageiros. Eu contrataria alguém pra me ajudar a processar tudo, mas eu tenho medo que isso só me dê mais tempo pra entrar em pânico com outra coisa. Certo, temos um aqui. Eu marquei o local de partida. É uma viagem para o interior. Ah, tem tanta madeira nesse bagulho aí que dá pra construir um barco só com as madeiras que a gente vai pegar de três. Né? Tá, pera, eu acho que eu tive uma ideia melhor. Virar o barco e pegar com os arpões. Mais fácil, caindo, voltando, indo, voltando. Para. Claro que eu ia pegar, tem menos. E onde está o passageiro? Ai, vamos lá, antes que caia a chuva. Fazer já? Já. Calculei a rota perfeita e passei para o seu computador de bordo. Porque não é como se eu já tivesse milhões de outras coisas para fazer, né? Você não soltou, né? Não. Ah. Tudo bem? Estou encharcada. Obrigada por perguntar.
E agora estou enlameando seu lindo carro limpinho e... Ah, pode me levar para casa na Broadway, por favor? Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Acho que tá bom. Lindo dia, disse ela. Que tal um passeio no campo? Disse ela. Não precisa levar guarda-chuva. Disse ela. O que poderia dar errado? Sentar o corpo pra jogar o dia inteiro. Verdade. Agora vai ligar pra ele, daqui a pouco vai dormir, né? Sobra reforço. É? Não uso. Legal? Bom, vocês do festival gostam da chuva, né? Só deslizando e escorregando pra todo lado. Parece que a gente perca de novo. Dá a direção lá, por favor. Vamos entregar lá então. Vai pra W. Tudo lá. É, como com o vento tá certo? Sabe o que é engraçado? Onde eu moro chove, tipo, 150 dias por ano. E ainda ficamos surpresos quando isso acontece. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. À direita. Ah, esse baúzinho não vale muito não. Deixar? Não, o do da caveirinha aqui. Do esqueleto. Você não vale tanto. Viagem? É. Ah, tudo bem. Eu tô se não me engano, ele vale uns 800. Tenho certeza de que perdi várias. Tudo bem, estou encharcada. Obrigada por perguntar. E agora estou enlameando seu lindo carro limpinho e... Ah, pode me levar pra casa na Broadway, por favor? Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Vou atirar na gente. Lindo dia, disse ela. Que tal um passeio no campo? Disse ela. Não precisa barulho, levar guarda-chuva. Disse ela. Sério? O que poderia um dar errado? Vocês do festival gostam da chuva, não, né? Não, deslizando e escorregando pra todo lado. Sabe o que é engraçado? Onde eu moro chove, tipo, 150 dias por ano. E ainda ficamos surpresos quando isso acontece. Em 200 metros, curva... Compras, não? À direita. Em 400 metros, curva à direita. Agora vai WM e W. Curva à direita. Foi. Quase que tem a caveirinha com barrezão. Olha lá. E eu vou entrar e tomar uma xícara de chá. Ui, e um banho de novo, quente, tô na bem demorado. Ah, você me salvou. Aproveite o clima. Fico feliz que alguém se divirta com ele. Pra onde? Um pouco pro W agora. Isso, segue reto. Essa ilha aí na frente. Peraí. É. Virei o copinho. O bicho já começa a trançar as pernas já. Já. A subida dele.
Olha, eu não tô nem me mexendo, pior, eu tô parado. Fiquei só de novo. Será que tá parado ali no posto? Certinho? Uhum. A hora que for passar, dá só avisar. Mas olha que olha. Senhora, já tô muito bom nisso. Um level eu ganho essa porcaria. Ah, não, do esqueleto? Não, do baú. Ah, tá. Quase upando já. Nossa, que lixo. Nossa, olha o barquinho. Cheio dos furos. Cheio dos remendos. Aí, eu passei um leve. Nada, piaia. Olha. Eu acho que depende de qual que você pega. Uhum. Vou entregar isso que nós pegamos no mar aqui. Porra, deu um XPzão. Quase o pano. Ai, fraquinho também. Pegou qual? Caverna. Ah, tá bem? É, eu peguei level 20. E a nossa galinha morreu. Sério? Aham. Uhum. Não sei como, mas morreu. Ah, tá, pera. Eu acho que tem que alimentar a galinha, né? Senão ela realmente morre. Você pegou o quê? Caixa de chá? Peguei, tá. Acho que não tem mais nenhum lá, né? Não, tinha só a galinha, que foi por ela. Nossa, nem deu XP esse troço aí. Coitadinha. Iria falar. Flango pra flipar? Nossa, tá a carne dela aqui. Então, dá pra você pegar. Vou fritar já. Não, um frango. Um flanguinho. Cadê?
aqui, acho que dá pra mim passar de level. Apesar de já termos mais passageiros do que a gente consegue lidar, o nosso amigo Joe Carter acha que precisamos fazer um pouco de propaganda e tá organizando pra gente. Que nossa, bom. A gente tem um monte de missão. Não me disse exatamente o porquê, mas ele insiste que você seja o piloto. Tá, então, tem uma proposta pra você. A gente lá, ó, fazer pirata. Aperta-se. Espera, o Joe me mandou uma mensagem. Ela? Ash? Nunca é bom quando ele me chama assim. Montei um torneio promocional com vocês e minha marca mais rápida do mundo pra dar de prêmio a viagem de táxi mais rápida na história da Horizon. Tá, minha proposta é você de novo vai nesse pirata aí. Em 400 metros. Ou vai lá naquela caveira lá. Que caveira? Ali atrás? É, aquela ilha, porque ela tá bem em cima da ilha lá, fodona. Quer ir na ilha? Vamos na ilha. A gente acabou de derrubar um navio. Quer dizer, a gente não, você? O vencedor é um fã do Horizon vindo lá dos Estados Unidos. Não se preocupe, seu novo piloto resolve isso. Olha, temos quatro balas diferentes. Muito obrigado pela viagem. Eu sei que é estranho, inimigo navegar rasteiro pelas águas. Eu vim para o festival, sou fã das corridas de arrancada desde criança, então... Bola de canhão, nossa, que é meu sonho inimigo. O Horizon é demais, né? Basicamente, o equivalente... O equivalente pirata é uma relação de... Faça uma surpresa aí, tire seus sentimentos. Legal. Bom, posso esperar para chegar em casa e contar isso para todo mundo. Mas ainda vai demorar, o festival ainda não acabou pra mim. Valeu, eu agradeço você, Joe, e todo mundo. Coloquei tudo nas de cima, só de cima que a gente pega, né? Uhum. Acendido nessa luz aqui. Uma viagem normal. Tudo bom, Liz. O passageiro teve um problema e precisa chegar em casa. Pode ir? Esse é o local de partida. Depois dessa última, essa viagem vai ser um passeio de domingo. Sim, mas eu tenho 99, não desacelere nem banque o domingueiro. Já não cabe mais packzinho, tá ligado? Falta de madeira, nosso navio não afunda. Imagina jogar em quatro malucos esse jogo aqui. É muito divertido. Como é que eu não destruí? Apareceu pra mim a flechinha. Acertei certinho as costas dele. Estacione aqui, o passageiro não deve estar longe. Não precisa se preocupar com o carro. Eu já chamei o guincho para pegar. Ah, é. Acabei de lembrar que a copiadora tá quebrada. Eu vou ter que imprimir essas faturas eu mesma. O que significa que eu vou precisar de uma... Mas não precisa se preocupar com isso. Tá, a gente ali tá, indo pra caveira ali, né? É. Muito obrigada, mas como chegou aqui tão rápido? Você não soube antes de mim que meu carro ia quebrar, né? Ah.
É sempre assim. É só precisar estar em algum lugar, acende uma luz e o carro para de funcionar. É como se ele soubesse que a gente precisa ir a algum lugar e então começa a trabalhar contra. Você não acha que isso acontece de propósito? Não, claro que não. Fantástico! Vou marcar o táxi da Isha nos favoritos e me livrar do carro. Sempre foi uma porcaria mesmo. Bora, mas tá longe essa ilha, né? É longe. É longe, mas já estamos perto. Sim, você voltou. O que aconteceu com o último passageiro? Excelente, maravilha. Não me pergunte o quê. Tem outro passageiro esperando. Isso é uma putaria. Local de partida indicado. É um tanto rural, mas acho que deve ser alguém vindo passageiro na cidade. Olá, tô também. Nossa, tá sujando a conversa inteira, já. Nossa senha. Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Ok. Estaciona aqui. Acho que qualquer lugar serve. Não é pra cidade. O destino parece ser no meio de lugar nenhum. Tá bem. Pra quem não precisamos por que está indo pra lá. A gente simplesmente vai. Você pegou na metade. Mas você vai tomar cuidado com o táxi andando pelos campos, né? É que é pra falar no jogo? Deve ser. Desculpe por incomodar, mas meu trator está quebrado. Eu sei que o que vou pedir é tipo, incomum, o cara tá lá longe, eu conheço cada grama dessa fazenda e estou acostumado com o meu jeito. Então, por favor, basta seguir exatamente meus atalhos. Para começar, direto por aquele campo. Ah, se frutou frango. A morte dele não foi em vão. Meu frango morreu de fome. Minhas charadinhas. Então, Jefinho. É... a pira do caralho. A pira do
Forza não funcionar devido ao Windows, não sei o quê. Eu acho que não tem nada a ver, já, se... se por causa do Windows. Porque a galera que reclama é a maioria de lá do... Então, Estados Unidos, não é um bom atalho? Tipo, piratear o Windows. Desculpe se chacoalhou um pouco. Tinha umas gramas novas que eu ainda não conhecia. Acho. Só vejo o Otto se xingando lá. E o Brooklyn Burger. Yeah, Game Squashes. Ah, tem dois Lone Cave. O próximo passageiro tá esperando no local já faz 30 minutos. Pode vir. O que você tá esperando? Vai lá. Só porque eles estão apaixonados, mata na peixeira. Que podemos nos abraçar. Olha! Que grande é esse? Ah, que essa bala. A partida é nos jardins de Mortimer, mas o destino e a rota não estão marcados. Estranho. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Bem nele, bagulho. Em 400 metros, curva à direita. Dei de novo. Curva. A gente já matou já uma vez esse tubarãozão aí. Deve dar uma conquista. Posta. Opa, embora. Bora. Ah, tomou dois tirão na testa lá, vazou. Tá, ah, cadê a caveira? Tá aí, ó. Só que lá é o seguinte, a gente tem que parar na beira da ilha e tem que ir atirando nas caveiras que surgem ali, porque parece muita caveira. Lá na frentona, né? É. E os caras já te recepcionam metendo bala já. Mas também os baúzinhos devem valer muito lá, velho. Não, pelo menos a missão que eu fiz com os caras, a gente ficou um tempão assim, batendo em caveira. Toda hora assim, e a maioria é caveira vermelha, aquelas tipo chafona, tá ligado? Aham. Daí, quando conseguimos abrir lá a porta. Nossa, que tinha de coisa lá, velho. Em 4 fez não sei quantas viagens pra pegar tudo. Porra! Bem contra o vento, pra variar. Em 400 metros, você chegará ao destino. Ai, e quem apareceu de novo? Ah, os caras lá. Esse é o lugar, é melhor estacionar. Ah, no mapa? É, só que é numa das ilhas que a gente tem que ir. Eu quer dizer, no caso, não sei se eu vou. Seja um desses engraçadinhos tarde, que na verdade não querem ir a lugar nenhum. Ó, só tem um barco atrás da gente. Faça alguma proeza ridícula. A culpa disso é do Joe. Tá sem munição pra ele. Certo. Vou te contar um segredinho. Eu não preciso ir a lugar algum. Você tem a reputação de ser um tipo de piloto manda-chuva, mas vai precisar um pouco mais do que reputação para me impressionar. Vamos para os jardins de mais ou menos para NN. Essa caveirinha tirando a gente. Não
que essa pegou. Subindo aí. Olha lá. Não é tubarão, né? Não, é ele. Que veio, ó. Vocês ficam espertos. Ó, já começaram a atirar. Não, eu tô atirando. Não, eles atiraram. Ai! Caí, caí. Caí na vez. Mostrado! Sua serinha? Não. Só vai pra trás da... dessas torres. Achei essa ali. Não. Uhum. É, ok. Foi. Isso me impressionou um pouco. Caralho. Eu banquei a polpa, né? Senhor, desculpe pela mentira que eu usei. Sim, para você vir me pegar. Mas obrigado pela viagem. Foi uma pilotagem e tanto que você fez. Olha que caveirada maldita, velho. Essas não são ruins de mira, velho. Fugindo é pior, velho. Tá com certo aí. Tem uma elas? Vamos bater. Vamos lá? Tá, pera.